Bom, galera, agora vamos para uma dica aqui super importante, ó. Esse é do Peugeot 308, ele chegou com um barulho na suspensão e às vezes passa despercebido, né? Porque assim, como vocês podem ver, o coxinho tava com problema, estourado aqui o coxinho, né? Mas às vezes o amortecedor, o cara olha assim e tá com a aparência boa. Mas daí tem que fazer o seguinte teste, ó. Um lado pro outro para ver se não tem folga na haste. Esses carros costumam folgar muito a haste. E esse aqui foi um caso deles, ó. Olha como tem folga na haste, ó. Bem pouco. Mas isso quando trabalha uma suspensão pesada, o barulho é um barulho muito irritante, né? Então daí acaba trocando tudo, montando e não resolvendo o problema. Aí agora a gente já detectou a folga na haste, vamos substituir os amortecedor, o kit de batente, coifa, né? Coxim e resolver o barulho do cliente. Se vocês estão gostando dos nossos vídeos aí, se inscrevam aí no canal, comentem, né? Ativem aí o sininho de notificações para ficar por dentro de mais assuntos. E qualquer dúvida é só perguntar aí no vídeo abaixo, beleza?